Salve, salve, galera, como é que vocês estão? Bem-vindos a mais um vídeo de Forager. Bora jogar? Bom, galera, eu tô aqui minerando. Esse jogo é muito disso. Você tem que minerar, minerar, evoluir, evoluir, minerar, minerar, evoluir, evoluir, certo? Porque se repete muito. Eu tô aqui farmando gemas, gemosas, não, gema não, é moedas, né? Pra gente comprar o maior número de ilhas, certo? E conforme eu encho meu inventário, eu vou ali no queridão, ali no museu. Vem aqui no museu e deposito. Aqui tem que ter o. Tem que arrumar um jeito de conseguir o osso. Tem que arrumar um jeito de conseguir osso de qualquer jeito, mano. Tem que ter um jeito de conseguir osso mais fácil. Bom, eu tava dando uma olhada aqui. Todas as habilidades, só essa gula aqui que é boa, mas eu vou deixar ela pra próxima. Vou abrir o mercado pra gente poder trocar, certo? De alguma forma ganhar mais moedas. Beleza. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Cadê, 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 cadê? Mercadinho, vou fazer ele desse lado aqui, galera. Beleza, vamos pôr ele aqui. Aqui acho que cabe, né? Ah, fuck, tem que cortar mais um pouco de madeira. Vou colocar ele nesse canto, cara. Eu quero colocar ele num canto que não atrapalhe muito, cara. Pronto. Deixa esse mercado aqui mesmo, não tem problema não. O que que ele consegue? O que que ele troca? Vamos ver. Quanto que tá isso aqui? 106. Pergaminho de pedreiro. Não sei o que que faz. E chave 80. Vender toda essa madeira, vender todo esse tijolo, vender essas algas. Eu tenho 1.080. É isso aí. Vendi, mano. Fiquei rico. 2.032. Vamos comprar ilhas. Comprar ilhas. Uma ilha! Eu posso comprar muitas! Ai, que maravilha! Vou comprar as mais baratas, né? A princípio, né? 350, 320. Essa aqui. E essa aqui. Ah, ilha dos bichinhos! Não sei até hoje o que que eles fazem. Vou passar a missão dela. Obrigado, você é tão gentil! Por favor, aceite isso como um símbolo da nossa gratidão! Gratidão! Ah! Ih, xalaba! Preciso de uma chave. Tá bom. Vou lá comprar uma chavinha, chaves do 8. Como é que você tá? E o que que a gente ganhou aqui? Aura de fada, mano. Proporciona regeneração passiva de coração. Que belezinha! Beleza? E a gente tem aqui um negócio, um enigmeno. Eita, caramba! E agora, galera, vamos tentar solucionar isso aqui? Vamos tentar solucionar. Oh, de primeira! Caraca, eu não tava tão perto disso. Ah, precisa de madeira, eu vendi tudo, né, velho? Caraca, mano, outro baú, velho. Nossa, só baú, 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 fi. Aí sim, olha o tanto de baúzinho que a gente pegou, cara. Caraca, na primeira, velho. Nossa, IHT. E não sei mais o quê. Caramba, aí sim, hein, velho. Vendi tudo, galera. Vendo mesmo, velho. Deixa eu ir lá comprar outra faquinha. Outra chave. Deixa eu pegar esse XP aqui. Boa! Passamos de nível. Desbloqueia mesas de inscrição. Vamos pegar esse aqui. Vamos começar a mexer com magia. Vamos ver qual é. Tô curioso. Meu Deus, quanta coisa na frente, velho. Deixa eu conversar, se eu consigo. Conversa com esse cara. Aqui. Você é incrível, nós te amamos. Que legal. Tá, mas e daí? O que eu faço? O que que tem essa ilha, será? Qual que é dessa ilha, velho? Esses bichinhos aí. O que que eles fazem, será, galera? Nossa, mano, não sei, não sei o que esses bichinhos fazem. O que será que eles fazem? Oi! Esquivei. Nossa, tá bom. Eu não sei o que ele faz, esses bichinhos. Eu sei que se der uma porrada neles, ó. Oh, eu ainda te amo, eu ainda te amo. Caraca. Desculpa, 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 desculpa. Desculpa, desculpa, foi sem querer. Na verdade, foi por querer. Você é minha pessoa mais favorita de todos os tempos do universo. Caramba, cara. Olha as frases que ele fala. Os inscritos, os inscritos. É a pessoa mais favorita de todos os tempos do universo.
Caramba, eu dei uma porradão ali no bicho e ficou chorando, velho. Que dó. Bichinho. Agora, o que que eles dão? Não sei. A gente deveria ser muito, mas muito amigo mesmo. Cada frase legal que tem, cara. Eu vim aqui toda hora ver uma frase que eu estiver me sentindo triste. Eu vim aqui falar com o cabeça de beterraba. Quando eu ficar mais jovem, quero ser tipo você. Quando ficar mais jovem? Mas você não fica mais jovem, você fica mais velho. Ih, caramba. Olha o tanto de mato que tem aqui, não consigo nem andar mais, velho. Meu Deus. Caraca, mate 100 inimigos. Mata aí. E esse negócio aqui, hein, galera? Alguém sabe também pra que serve isso aqui, velho? Estamos tentando chegar lá no deserto lá, velho. Só que tá difícil, hein? Tem que dar uma parada nessas árvores aqui, velho. Aqui, galera. Aqui tem uns besouros, ó. Olha que legal. Não dá pra fazer nada, velho. Por que que tem essas coisas que não dá pra fazer nada? Aqui eu percebi nesse deserto aqui que tem muito minério, né, cara? Olha. Olha o tanto, velho. Galera, passamos de nível e já estamos com 1k e meio para comprar mais uma ilha, velho. Nossa, a coisa que eu mais gosto de comprar, de fazer aqui nesse jogo é comprar ilha. Sério, 800. O resto é tudo 3k. E tem essa de 900 e 810. Tá. Tem duas de 900 e duas de 800. Né? A gente tem 1.100. Ó, 960, 810, 900, 960, 810 e essa daqui, 800. Vamos pegar essa daqui, ó. Caraca, aquela ali é interessantíssima, velho. Vamos lá ver o que tem nela. Meu Deus! Não é pra bater na vaquinha, não. Muito bom, e abrimos várias ilhas, cara. É, aqui tem osso mesmo, ó. Tem aqueles túmulos. Boa, aqui tem osso mesmo, galera. Muito bom, a gente vai conseguir dar a nossa upgrade na nossa picareta, velho. Muito legal, cara. O que eu tô batendo aqui? Esqueletinho, esqueletinho! Nossa, consegui! Consegui os esqueletinhos. Agora tem que ficar. Se eu não me engano, você quebra essas coisas. Tá, e aí depois vai nascer esqueleto de noite. De novo. Oh, olha aqui. Tom, tom. Esquivei. Ué. Ui. Vem. Ai. Porrada. Esqueletinho. Vem. Vem. Tome. Só uma cara, larápio. Deixa eu ver aqui pra fazer a. Nossa, tá muito difícil de andar aqui agora, hein? Não. Cadê? Eu nem sei onde que tá mais as mesas, mano. Deixa eu ver o que que falta aqui pra fazer. São quatro ossos, tijolo e lingote, velho. Vou fazer muito lingote. É, tá. Bom, galera, ó, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. A gente vai fazer. Vai conseguir farmar aqui um pouco mais de ferro pra conseguir fazer essa atualização no próximo vídeo, certo? E a gente já tá com 780 moedas ali já. Já a gente tem mais moeda pra comprar mais uma ilha, velho. Isso vai ser muito bom. Lá, vamos criar 29 gemas. Isso tudo matando só slime, hein? Consigo gema aqui só matando slime. Certo, galera? Próximo vídeo a gente faz o upgrade da nossa picareta. Certo? Vai ficar mais bolado ainda. Nossa, abrimos ilha pra caramba, cara. Se alguém souber, galera, como é que faz as coisas, por exemplo, essa ilha do deserto, se alguém souber como é que. Tiver dicas em geral, se alguém souber como abre aqui, tá? Todo tipo de dica, galera. Se vocês souberem, vocês podem dar aí nos comentários, certo? Então é isso aí, vou deixar vocês com o vídeo por aqui. É isso aí, o vídeo vai ficando por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o seu gostei e clica no joinha, galera. É muito importante, tá? Vejo vocês no próximo vídeo, galera. Valeu! Tem uma florzinha aqui, mano.